Caraca, eu falei que ia vencer e nós todos vencemos. Venceu. Amém. Graças a Deus. Glória em a Deus. Nome de Jesus, acabou. O doutor Zé Vicente na recuperação do meu pai. Eu já sou paciente do doutor Zé Vicente, a minha mãe, quando ele mudou para Rio Verde, nós fomos um dos primeiros pacientes dele, né, e ele nos tratou muito bem, e eu fiquei amigo dele, cara, nós ficamos parceiraços, a gente se encontrava na academia, a gente fala muito de esporte, eu sou profissional de educação física, a gente conversa muito e tal. E quando ele entrou no tratamento do meu pai, foi uma bênção de Deus, porque ele, assim, de uma forma muito sábia, né, de uma forma assim, muito inspirada por Deus mesmo, ele deu todo o tratamento, todo o cuidado, ele teve um cuidado excepcional com meu pai, sempre assim, muito aberto e comunicativo. Eu tenho um sobrinho que está formando em medicina agora, e meu sobrinho me perguntava as coisas, eu falei assim, olha, Diego, eu não tenho como... Essas coisas eu não sei, vamos perguntar para o Dr. Zé Vicente. Toda hora eu entrava em contato com ele, pus meu sobrinho em contato com ele, ele tirou todas as dúvidas, e assim, meu pai está apaixonado por ele, a minha família está realmente muito grata, né, pelo Dr. Zé Vicente. Meu irmão já trata com ele também, a minha mãe, eu sou paciente dele, e assim, nós só temos a agradecer a Deus, foi uma bênção de Deus ter colocado ele no caminho do meu pai, porque foi um tratamento de excelência, um profissional de excelência, de extremo conhecimento, e assim, é um profissional aberto, sabe? E é um profissional que cuida do paciente, não só daquela doença específica, mas ele cuida do paciente em si, e isso é muito importante, tá? Nós estamos aqui, assim, a família toda, né, agradecendo. Hoje eu coloquei nos grupos onde eu participo, eu dou aula numa faculdade, eu coloquei lá esse teu nome, Dr. Zé Vicente. Eu coloquei no grupo da Secretaria de Esportes da Prefeitura, onde eu trabalho, também citei o nome do Dr. Zé Vicente. Então, assim, a família Carvalho Moraes está extremamente satisfeita e grata a ele. Ele é muito importante, ele é um médico muito conceituado aqui na nossa cidade, e ele está de parabéns. E cada vez mais eu quero estar próximo dele, né? Todo mundo que eu puder indicar para ele, eu vou indicar, porque ele é um profissional de excelência, está de parabéns pelo tratamento.